Wow, jaka piękna pogoda dzisiaj. Tak, to idealny czas na drzemkę. Na moim motorze. Filtro bom? Que seria da minha vida sem um filtro? Que seria da minha vida sem um gel? Olha, meninas, olhem, tá focando. A minha boquinha lá. Uma semana. Estou assim, de mãozinhas feitas, que não acabe nunca. Cabelo ruim, precisando de um corte.